Amigos da RTV, viemos até aqui ao Asilo São Vicente de Paulo para contar uma situação legal, importante, que principalmente precisa da sua ajuda. Com certeza, você já deve ter participado de algum brechó aqui do asilo, ter ajudado de alguma forma, com alguma doação, mas a gente sabe que a pandemia mudou a rotina de todo mundo, do comércio, dos shoppings e também do pessoal do asilo, como é o caso do Asilo São Vicente de Paulo. O problema é que as contas vêm. A conta de água, a conta de energia, alimentação. E aí o asilo tem que se virar para pagar essas contas, porque hoje são 63 idosos que permanecem aqui no asilo, das vagas disponíveis. E aí é o seguinte, a gente pede a sua ajuda, a sua colaboração, e a gente tem certeza que você vai ajudar. Por isso que a gente conversa com a Isamara, ela que é responsável aí por captar recursos aqui para o Asilo São Vicente. Isamara, vai ter um brechó online, explica um pouquinho melhor para nós, por favor. Isso, por conta da pandemia, como nós não podemos fazer o tradicional brechó presencial, a gente resolveu então fazer ele de forma online. Ele vai acontecer na semana que vem, de 10 a 15 de agosto. Então todas as peças que nós arrecadamos vão estar à venda no nosso Instagram, que é o @asilosaovicentedp. Então as peças estarão lá no Instagram, tudo com preço único de 5 ou 10 reais. As pessoas vão se manifestar lá na foto da peça que elas gostaram. A gente vai entrar em contato com a pessoa e vai combinar a entrega e o pagamento. E a gente espera com esse brechó poder arrecadar um valor bom para o asilo, né? Porque a gente ainda tem um déficit mensal aí em torno de 30 mil reais, então essas ações são muito importantes. E como veio a pandemia, a gente teve que se reinventar, né? Fazer uma ação diferente, mas a gente tem certeza que com o apoio da comunidade vai dar bem certo. Esse brechó tem até data para ser finalizado, vai até acabar todos os produtos, como funciona? A gente tem muitas peças para colocar à venda, então de 10 a 15 de agosto, todos os dias vão ter peças novas, a gente vai postar fotos de peças novas de 10 a 15, né? Então a gente acredita que todos os dias ali, os 5 dias da semana, vai ter peça suficiente para a gente poder estar expondo e as pessoas comprando. Tudo peças boas, elas foram todas higienizadas, isso é bom frisar, né? Elas foram higienizadas, foram todas embaladas, então as pessoas que adquirirem já estão adquirindo com todas as questões de segurança. A pessoa compra, pega aqui no asilo, recebe na sua casa, como é que funciona? Isso. A gente vai combinar que as pessoas venham pegar aqui na recepção do asilo, né? O nosso asilo, ele trabalha de segunda a segunda, das 8 da manhã às 7 da noite. Então a gente vai combinar que as pessoas venham buscar aqui na recepção do asilo, no dia e no horário que elas puderem. Além do brechó online que a gente tem, vai ter aqui no Asilo São Vicente de Paulo, tem uma outra ação legal que o pessoal pode ajudar e colaborar através da conta de energia, né? Isso, nós temos uma parceria com a Celesc já há um bom tempo, onde as pessoas podem ajudar o asilo através da conta de energia da Celesc. Então, a todas as pessoas que têm a conta de energia através da Celesc, elas entram em contato com o asilo, elas preenchem uma autorização, elas podem ajudar a partir de R$ 5,00, qualquer valor que elas queiram, sendo pessoa física ou jurídica. E aí nós encaminhamos essa autorização para a Celesc, a Celesc começa a debitar na fatura. E uma situação importante que também a gente pede a sua ajuda é sobre os EPIs, que é os equipamentos de proteção individual, meus amigos. A gente vê tanta gente recebendo e às vezes é de costume, vai no automático do ser humano não fazer essa doação para os asilos. A gente pensa em doar alimento, roupas, edredons, enfim, mas os EPIs nesse momento são muito importantes para o combate à Covid-19. Infelizmente, está faltando alguns produtos, né, Isamara? Isso, é como tu falou, a gente agora por conta da pandemia, o uso dos EPIs, eles acabaram se sobressaindo, né, por conta dos cuidados, enfim. Então a gente usa luvas, a gente usa touca, né, os aventais. Neste momento nós estamos precisando de luvas de látex, tamanho M, G e GG, nosso estoque está infelizmente acabando. E estamos precisando de toucas descartáveis também, que o nosso estoque já está no fim. E são itens que muitas vezes a gente não consegue por doação, e se a gente não consegue, a gente tem que comprar. Então a gente faz esse apelo, né? Lá no nosso Instagram, no nosso Facebook, tem a relação das prioridades do mês e as luvas e as toucas estão lá junto com outros itens, né? Mas nesse momento, realmente, as luvas e as toucas, elas são bem essenciais pra gente. E é importante ressaltar, porque se a pessoa doa uma caixa de luva, por exemplo, que a gente tava conversando, custa em torno de R$ 40, é menos R$ 40 que o asilo deixa de gastar e pode investir em outra situação, né? Isso mesmo, né? Tudo que a gente consegue por doação e a gente não precisa tirar do custeio do asilo, a gente usa, né, obviamente, para outras ações e outras necessidades que nós temos aqui dentro. Então, eu sempre falo que toda ajuda é bem-vinda, né? Como você falou, uma caixa de luva aí custa em torno de R$ 40, mas se cada um ajudar com uma caixa, a gente já consegue um estoque legal para poder passar o mês, né? E olhem sempre o nosso Instagram e o nosso Facebook, que nós temos lá de 15 em 15 dias, nós colocamos as listas de prioridade, né? E aí as pessoas podem nos ajudar, podem trazer as doações aqui no asilo, como a gente comentou,
comentou, todos os dias das 8 da manhã às 19 horas. E a gente fica muito agradecido se todo mundo puder colaborar. Zamara, sobre também outras questões, a pessoa, sei lá, não tem condição de doar dinheiro, mas quer doar um cobertor, um alimento, é também possível essa situação? Claro, com certeza. Todas as doações são bem-vindas. Agora, na pandemia, a gente percebeu que as doações financeiras diminuíram, mas as doações físicas, elas até aumentaram. Que seriam alimentos, roupas, né? Enfim, as coisas que a gente precisa. Então, a gente aceita qualquer doação, tudo é muito bem-vindo. Eu sempre digo que de pouquinho em pouquinho o resultado é enorme, né? Então, se cada um ajudar com um pouquinho, a gente consegue manter a casa funcionando. Nossa recepção, frisando, está aberta todos os dias das 8 da manhã às 7 horas da noite, de segunda a segunda, inclusive sábado e domingo, a pessoa pode chegar aqui. Agora, por conta da pandemia, a gente não pode receber visitas, mas a gente recebe as pessoas aqui no portão, recebe as doações, agradece aqui, né? E as visitas ainda não estão autorizadas. Então, toda ajuda é bem-vinda, continuem ajudando o asilo, porque realmente a gente precisa do apoio. Realmente precisa do apoio. Então, Isamar, olhando para a nossa câmera da RTV, por favor, reforça esse pedido do pessoal participar do brechó online, da própria doação voluntária, pela conta de energia, enfim, para o pessoal que sempre nos ajuda, seja aqui na RTV Notícias, no Linha Verdade, com certeza o pessoal vai ajudar mais uma vez o pessoal do Asilo São Vicente, porque o déficit é grande, gente, não é fácil. A conta vem e a gente tem que se ajudar. Como a gente sempre fala, a minha esposa fala, se todo mundo se ajudar, ninguém passa fome. Então, tenho certeza que você vai estar nos ajudando e vai estar ajudando o Asilo São Vicente de Paulo. Então, a gente convida todos a participarem do nosso brechó online, que vai ser de 10 a 15 de agosto, no nosso Instagram, no @AsiloSãoVicenteDP. Então, a gente pede que todos lá curtam o nosso Instagram e participem do nosso brechó solidário ali. Nós temos também a campanha da Celesc. Quem tiver interesse, pode ligar para nós no 3433-2272, repetindo, 3433-2272. E as doações podem vir direto aqui no asilo, no horário das 8 às 19 horas, que a gente vai ter o maior prazer em receber.